A Polícia Civil, por meio da Delegacia de Guarantã do Norte, efetuou a prisão de um homem de 36 anos, investigado por abusar sexualmente da filha de 15 anos de idade, desde que ela tinha 6 anos. O fato chegou ao conhecimento do Conselho Tutelar e foi encaminhado à Delegacia de Polícia Civil. E, devido à gravidade do caso e à consistência dos relatos colhidos, houve pronta ação da Polícia Civil junto ao Poder Judiciário, que rapidamente, depois de manifestação favorável do Ministério Público, expediu o mandado judicial solicitado pela autoridade policial. A prisão temporária do suspeito tem a validade de 30 dias, podendo se estender por mais 30 ou sendo convertida em prisão preventiva, quando não há uma data limite para a liberação. Por se tratar de um assunto que contém vítimas de extrema vulnerabilidade, as investigações seguem em sigilo.